Hoje aqui no canal Ministor, irei mostrar uma variedade de brinquedos que encontrei na loja Van. Venha comigo nesta divertida jornada enquanto descobrimos os brinquedos mais incríveis e coloridos que encontrei. Prepare-se para se encantar com as opções para todas as idades e gostos. Não perca este passeio cheio de diversão e surpresas. Thank you.
você é apaixonado por brinquedos e miniaturas, não deixe de ver nossos próximos vídeos com conteúdos exclusivos que exploram a imaginação e a criatividade. Esse canal é diversão garantida para toda a família. Inscreva-se agora e faça parte do nosso canal. Não esqueça de deixar um comentário. E até o próximo vídeo!